Fala aí, periquitada! Tudo bom? Se não, né? Vocês estão tudo tristes aí porque o Brasil se fodeu! Esse foi o primeiro jogo que eu assisti da Copa do Mundo e possivelmente será o último. Ó, é o seguinte, eu acabei de gravar uma aula lá pro meu curso no canal joaobemol.com, que é a aula que dá início ao segundo módulo de harmonia funcional. Já tem dois módulos de harmonia tradicional, né, harmonia básica e intermediária prontos, mais um módulo de harmonia funcional também já pronto. Aí hoje eu gravei essa aula dando o cronograma do próximo módulo, dando um panorama geral, e eu vou deixar essa aula aqui para vocês, meio que como um jabazinho, né, como uma forma de propaganda, mas é informação válida, né? De todo jeito, para quem está organizando a sua visão sobre a harmonia musical, essa aula pode ser bastante útil, tá bom? Então, espero que vocês gostem, espero também que vocês se cadastrem lá no nosso curso, beleza? www.canaljoaobemol.com. O valor da mensalidade para esse ano, 2018, é só R$ 15 por mês. Tem plano semestral que é R$ 84. E tem plano anual, que é 162. Esses dois planos, eles saem mais barato do que 15 por mês, tá? Faz as contas aí pra você ver. Não esquece de dar like nesse vídeo também. Se inscreve no canal se não for inscrito. Um beijo nas suas tetas eliminadas. E falou. Espero que vocês gostem da aula, gente. Falows! Olá pessoal, seja todo mundo bem-vindo ao nosso curso Harmonia com Consciência. E hoje a gente inicia o segundo módulo de harmonia funcional. O objetivo desse módulo será dilatar os limites da harmonia. E hoje eu vou apresentar para vocês três formas para a gente fazer isso daí. É o seguinte: quando a gente está tocando uma canção sobre uma harmonia tonal, ela tem um compromisso com o seu centro tonal, por isso esse nome, inclusive, harmonia tonal. Esse compromisso faz com que as progressões caminhem na direção de uma espécie de âncora, que é o acorde que está sobre o primeiro grau do campo harmônico em vigor ali, e esse acorde funciona como uma espécie de imã que atrai os acordes, atrai as progressões harmônicas na direção dele mesmo. Pois bem, o processo de expansão ou de dilatação das nossas interpretações da harmonia musical consideram três maneiras de lidar com essa relação das progressões harmônicas com o centro tonal. Eu vou explicar elas agora para vocês. A primeira maneira consiste em manter essa relação intacta, ou seja, há formas de explorarmos notas ou acordes exteriores, ou seja, que estão fora do campo harmônico convencional, sem que isso afete a relação do contexto, da harmonia de maneira geral, com o centro tonal. Isso significa que, se a gente está trabalhando uma canção em dó, ela vai continuar em dó, mesmo que a gente dê ali uma escapadinha do campo harmônico de dó, entenderam? A segunda maneira consiste em comprometer, ou eu diria, deteriorar parcialmente a relação da harmonia ou do contexto com o centro tonal. Ou seja, o centro tonal, como a gente imaginava no começo da canção, fica um pouquinho abalado. Quando isso acontece, um segundo centro tonal aparece ali meio querendo puxar a harmonia na sua direção, sabe? Porém, nesses casos que eu tô falando agora, esse efeito é provisório e após alguns acordes, a relação do contexto com o centro tonal original é restabelecida. Seria, por exemplo, uma canção que está em dó maior, aí algum evento X faz com que, por exemplo, a nota Fá se desenhe ali como um novo centro tonal. A harmonia vai ser atraída por alguns instantes na direção desse Fá, mas passado esse evento X, esse efeito de atração cessa e o Dó, que era o nosso centro tonal original, volta a ancorar a harmonia, volta a ser o centro tonal. E a terceira maneira consiste em romper por completo a relação da harmonia de uma determinada canção com o seu centro tonal original. Para isso acontecer, é necessário que haja um novo centro tonal para substituir o primeiro. Por exemplo, a canção está em Dó e o compositor resolve que de um determinado ponto para frente ela vai estar, sei lá, em Mi, por exemplo. O Dó deixa de ser a âncora dessa harmonia. E agora quem é essa âncora é o Mi. A harmonia passa a ser atraída na direção do Mi. Então, um dos grandes segredos para um arranjador expandir os limites da harmonia musical é ele ter consciência de onde está o centro tonal, onde que está a âncora da harmonia, em que sentido a harmonia está fluindo. Então, nós podemos manter plenamente a relação com o centro tonal, nós podemos também deteriorar a relação
da harmonia com o centro tonal original e flertar com um novo centro tonal. E nós podemos também romper completamente com esse centro tonal original e botar um outro no lugar. Esses são os três caminhos possíveis nesse processo de dilatação dos limites da harmonia musical. Isso num ambiente tonal, ok? Então agora falando de uma forma um pouco mais pragmática, eu vou apresentar para vocês, falando por alto aqui, os recursos da teoria musical que permearão esses três caminhos. Aí só para constar, eu apresentei essas três maneiras, esses três caminhos para vocês, em ordem de contundência. Primeiro seria não romper com o centro tonal, depois seria romper parcialmente e depois seria romper completamente com o centro tonal. Mas para a cronologia do curso, é mais viável a gente começar da terceira maneira, ok? Então vamos lá. O ato de rompermos completamente com o centro tonal e, por consequência, com um determinado campo harmônico e dar um outro centro tonal para a canção se chama modulação. Esse é o termo que nós usaremos para nos referir a esse fenômeno. E há muitas maneiras super interessantes de fazer uma canção modular. Mas a gente pode pensar em três métodos essenciais: a modulação direta, a modulação indireta e as cadências modulantes. A modulação direta é a forma mais simples. Seria a canção estar seguindo por um determinado campo harmônico, considerando ali um centro tonal. Aí do nada, sem aviso prévio, ela pula abruptamente para um novo campo harmônico e passa a considerar um novo centro tonal. Já a modulação indireta ocorre quando a gente tem uma espécie de acorde pivô. Pensa que a gente tem duas tonalidades em questão. Esse acorde em questão, que faz a modulação ser indireta, é comum às duas tonalidades. Então ele funciona meio que como uma portinha, uma passagem de uma tonalidade para outra. E as cadências modulantes funcionam como preparações de fato. É quando nós criamos uma espécie de ponte funcional entre uma tonalidade e outra. Temos uma espécie de ambiente de troca, uma antessala. E nessa antessala se dá uma preparação funcional para que haja a modulação. Ok? Essas situações serão as primeiras que a gente vai estudar aqui nesse módulo do nosso curso. Já serão as próximas aulas. Já o ato de romper parcialmente com um centro tonal, ou deteriorar as amarras de um campo harmônico, são procedimentos das cadências secundárias. A gente acabou de concluir no primeiro módulo de harmonia funcional o nosso estudo sobre as cadências musicais. Eu espero que tenha ficado claro para vocês que as cadências, umas mais e outras menos, tem o poder de dar a direção das progressões harmônicas. Aí veja só, essas direções podem fazer a progressão transitar momentaneamente por fora do campo harmônico original, mas com o objetivo de voltar para dentro dele depois, entendeu? É justamente desse fenômeno que trata os estudos das cadências secundárias. E também nesse módulo nós estudaremos melhor esse fenômeno, vocês vão entender direitinho como isso funciona. E por fim, nós temos maneiras de dilatar os limites de um campo harmônico sem afetar em nada o centro tonal. Ou seja, colocar novos acordes numa canção, ou inserir tensões a um determinado acorde, ou mesmo montar um arranjo ou solo, improvisação, que use notas à primeira vista externas à escala original, mas sem que isso mexa na nossa âncora, sem que isso altere o centro tonal, o tom da canção, mesmo que ali outras escalas ou outras notas apenas entrem em campo. Primeira maneira para a gente lidar com esse fenômeno são os acordes de empréstimo modal. Esse estudo será particionado, porque para a gente se aprofundar nele serão necessários outros conceitos que a gente vai estudar um pouco mais para frente. Então aqui nesse módulo, fiquem cientes que a gente vai abordar apenas a primeira parte do estudo dos acordes de empréstimo modal, ok? Junto a isso nós vamos entender o que é um modo e depois a gente vai estudar o que são os modos gregos. A lógica dessa parte do estudo é compreender a um único acorde, um acorde isolado, como um universo particular. Nessa etapa, a gente vai mergulhar dentro de um acorde e ver tudo o que ele pode ser, tudo que ele pode oferecer e representar para a harmonia. Bom, então aqui só um panorama geral do que a gente vai ver nesse módulo. Aqui a gente inicia uma etapa que eu posso considerar como avançada no estudo da harmonia musical. E só para constar, eu dei os pontos fortes, né, do cronograma desse módulo. Mas naturalmente surgirão outras aulas, né, explicando, salientando conceitos que conectam esses que eu fui listando aqui para vocês. Então por enquanto é isso aí. Tá dado o norte, né, para esse novo módulo. Espero que tudo tenha ficado claro. Então um abração e até a próxima aula.